vídeo pra vocês. E hoje a minha irmã vai fazer a maquiagem indiana. Antes de começar a maquiagem, eu vou pedir uma coisa muito importante pra vocês deixarem o seu like e já se inscreverem aqui no meu canal, tá? Ah, mas não se esqueçam de me seguir lá na página do Facebook e também deixarem vários comentários de ideias pra gente fazer várias coisas legais. Então, vamos começar? Nós vamos usar um lápis marrom para contornar as sobrancelhas. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Vamos usar uma sombra branca para iluminar as sobrancelhas. Agora nós vamos usar o iluminador para passar no cantinho dos olhos. Vamos usar o marrom para marcar os olhos. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Nós vamos usar esses dois aqui, ó, dourados para passar nos olhos. Agora nós vamos delinear os olhos. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Gente, a gente já fez aqui nesse lado e a gente também passou o lápis preto aqui embaixo na linha da água dos olhos. Vamos usar um rímel preto nos cílios. Gente, nós vamos usar um batom vermelho. Nós vamos fazer o contorno do rosto todinho. Gente, nós vamos usar esse brilhinho para botar no rosto todinho. Que nem as indianas elas usam. Fica muito bonito, né, gente? Acabou o vídeo? Não acabou não. Eu vou dançar um pedaço da música da Indiana pra vocês verem. Vamos lá? Deixe um like e se inscreva no meu canal. Tchau, beijo!